Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês podem ver, eu acabei de acordar. Nunca mostrei isso para vocês, né? Mas vamos lá trabalhar, né? Começar o dia. Então, vamos lá. Já começa o dia aqui, né, gente? Como a maioria de vocês aí fazendo o meu cafezinho preto, né? Não tem como começar o dia sem esse cafezinho. Aqui a água já ferveu. E agora eu vou colocar aqui, ó, nesse papelzinho que eu já preparei aqui, né? No filtro aqui do café. Olha só que imagem maravilhosa, né, gente? Cafezinho preto assim, logo de manhã, para dar aquela força de vontade, né, para arrumar a casinha da gente. Olha só que maravilha. Muito bonitinho, né, gente? Essa fumacinha aí. Chega a dar vontade de beber um cafezinho toda hora. É bom demais, né, gente? Agora, gente, vim mostrar para vocês aqui, ó, que meus filhos já arrumaram o quartinho deles. Miguel tá finalizando. E eu não mostrei para vocês, né, gente, esses forrinhos aí, eu comprei da minha mãe. Um eu comprei, outro ela deu. São muito lindos, né, gente? A cama ficou uma gracinha com eles. Os meninos que escolheu. Bem bonitinho. De Miguel é de raposinha, de Mariana é de um lado é florzinha e o outro lado é coração, se não me engano. Olha só, Miguel, caprichando aí, ó, colocando um negocinho no pescoço aí do ursinho. A alegria dele de arrumar o quartinho. Aí a mochilinha já tá ali, ó, o ursinho e Mariana tá na cama dela também. É a carinha dela também, ó, dando tchauzinho. Agora é minha vez, né, gente, de arrumar essa caminha aqui, que eu levantei, já fui fazer meu café, e agora eu vim arrumar aqui minha cama. Só dobrar essa cobertinha aí mesmo e já está prontinho. Olha só, gente, a diferença, né? Ficou muito bom, né? Agora, gente, como vocês podem ver, eu tenho aqui um tanquinho cheio de roupa para me lavar. E vou aproveitar hoje que o dia tá lindo para lavar roupa. Os dias são todos lindos, né, gente? Mas hoje tá muito bom para lavar roupa. Olha só, vocês verem, tá com um solzinho maravilhoso. E eu vou aproveitar esse sol aí. Eu não tava de plano lavar roupa, não, mas tá um sol tão bonito, né? Pra poder lavar roupa, dono de casa é assim, né, gente? A gente olha pro sol e já imagina lavando as roupas. Então, eu vou começar aqui, ó. Já separei aqui as roupas, já olhei bolso, né? Tudinho. Olha só minha cara de alegria de lavar roupa. Depois eu vou, arrumar essa cozinha aqui, né? Depois que eu colocar as roupas lá. Já coloquei as roupas, gente. Agora eu vou arrumar essa cozinha, guardar as vasilhas limpas e já começar a lavar as outras também. Aí eu coloquei bem rápido aí, né, para vocês não ficarem entediados, tá bom? Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Já deixa o like aí, tá bom, gente? Se inscreve no canal se não for inscrito, vai estar me ajudando bastante.
Então, eu vou guardar as vasilhas aqui, já vou começar a organizar tudo e vocês acompanham aí comigo. Enquanto lavo vasilha, gente, também estou lavando roupa. Ó, coloquei esse monte aí dentro, já tá tudo separadinho, olhei os bolsos e tudo. E vou mostrar para vocês aqui, ó, o sabão que eu vou usar, que maravilha. Minha mãe e minha tia fizeram. Aquele lá que eu cortei, né? Que eu mostrei para vocês em vídeo. Aí eu ralo ele aqui, ó. Ralo ele todinho. Parece um queijo, né, gente? Aí eu ralo aqui todinho. É muito bom esse sabão, viu? Ficou ótimo. Aí eu já ligo o tanquinho aqui, coloco um tiquinho de Qboa e um tiquinho de sabão em pó. Parece uma receita, né, gente? Mas é assim que eu lavo as roupas minhas. Ainda mais as mais sujas. Eu coloco Qboa, sai tudo limpinha. Só algumas que precisa ser esfregada. E agora eu vou continuar aqui lavando as loucinhas, né? E vocês continuem aí comigo também. Depois de lavar esse vasilheiro, né, gente? Vou tomar aqui uma copada de água. E vocês já beberam água hoje? Se não, corram para beber água logo, gente, que eu não quero ninguém com pedra nos rins. Né, gente? É muito perigoso. Então temos que beber bastante água. Eu bebi tanto, chega, babei aí, ó. Tava boa. Agora eu vou cozinhar um feijãozinho aqui, ó. Já catei já. Aí botei para cozinhar aqui, ó. Esse feijãozinho aqui para nós almoçar. E as roupas já estão firme e forte aqui, ó. Já terminou de bater aí. E a água aqui já encheu. Aí eu passo a roupa do tanquinho pra cá, gente, pra poder enxaguar e secar, né?
Aí, eu já mostrei para vocês também em vídeo, né? Como é que funciona. Meu esposo arrumou ela aí para mim usar ela manualmente, né? Aí tá dando super certo, viu, gente? Eu amei desse jeito. Agora eu vou aqui torcer todas as roupinhas aqui e vou estender logo. Eu não vou filmar tudo, gente, porque é muita roupa, né? Se eu for filmar tudo aí, vai ficar muito tempo no vídeo. Aí eu vou estender lá. Já está secando aqui, ó. Tirando a água de sabão, né? Aí eu organizo aqui para poder encher de novo. Aí nessa água aqui eu encho de novo, coloco o amaciante e bato um pouquinho e já seco, né? Aí já sai quase sequinha, né, gente? Igual as máquinas normal mesmo. Porque a minha funciona manualmente, mas ela funciona normalmente, igual as outras mesmo. Aí depois de secar aqui, eu vou estender todas. E só esperar secar, né? Com o solão que tá fazendo, vai secar no instantinho. Agora, gente, já estou fazendo o arrozinho aqui. Hoje o almoço é só para mim e as crianças. Ó, para vocês verem o tanto de arroz que eu derramei aqui. Se não acontecer isso, não sou eu, né? O feijão já tá cozidinho aqui, ó, que delícia. Foi bem rapidinho, né, gente? Aí já cozinhou o feijão, eu tô fazendo o arroz. Agora eu vou fazer um suquinho de limão aqui. Eu faço com casca e tudo, que é onde tá as vitaminas, né, gente? Aí a gente toma bem rapidinho, né? Pra não amargar, porque amarga, né? Com a casca. Só que a gente não dá nem tempo de amargar, não. Porque fica gostoso demais o suco, aí vai embora rapidinho. Aí eu fiz um tanto aí que dá pra nós três beber, né? E eu fritei uns ovinhos também, pra acompanhar o arrozinho com feijão. Eu fiz um almocinho bem simples. Porque dia de lavar roupa a gente ocupa tempo demais, né? E eu não tinha deixado dar janta pro almoço. Aí tive que fazer um almocinho simples, mas tá uma delícia, viu, gente? Isso que importa, né? Olha aqui, gente, para vocês verem, ó, meu almocinho. Já coloquei aí, ó. Agora eu vou comer, vou colocar o suquinho aqui das crianças. Miguel tá na mamadeira ainda. De vez em quando ele gosta, gente. E esse aqui é o meu almoço, ó. E minha filhota, gente, vai lavar aqui a pia e o vaso para mim. Enquanto eu finalizo as roupas ali, estendo as roupas, aí ela tá aqui no banheiro. Eu sei que ela é pequena, gente, mas ela consegue, viu? Consegue e gosta, viu? Ela só não lavou o chão porque chegou uma amiguinha dela pra brincar e eu falei pra ela que só enxaguasse o que ela já tinha feito, né? Que aí eu finalizava aí o chão. Aí ela foi e finalizou aí, ó, o capricho dela. Esfrega tudinho direitinho, ó. O vaso, tudo bem limpinho, fica bem branquinho, viu, gente? Aí eu acho que eu tô no caminho certo, né, gente? Tô ensinando nela direitinho. Aí depois eu vou jogar uma aguinha aqui no chão, esfregar, com um pano mesmo, porque a minha vassoura, o cabo quebrou. Aí vai ter que ser com um pano mesmo, mas vai ficar limpinho, do mesmo jeito. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo.
Olha só, gente, minhas roupinhas já estão todas estendidas. Banheiro finalizado, como vocês viram lá, né? Agora, gente, eu vou cortar essas cebolinhas aqui, ó. Como minha tia e minha mãe me falaram, né? Que tem que cortar, tirar essas cebolinhas aí, que tava nas mudinhas, pra brotar novas, né? Aí eu vou só cortar aqui, aí eu vou fazer a limpezinha, né? Tirar as cebolinhas fininhas aí. E vou molhar e deixar brotar as novas, né? Aí quando tiver bem cheio o pneu, eu vou mostrar para vocês, tá bom? Como vai ficar aí. Aí eu só podei mesmo, tirei aí com a tesourinha mesmo. E vamos esperar ela crescer, né? Para mim começar a usar aí nas minhas refeições. Então, gente, vou finalizar o vídeo por aqui. Um beijo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.